Bem-vindo de volta. Por que você me deixou em Boston? O treinamento que fizemos aqui é muito bom. Mas a experiência é a melhor professora de todas. Me diz, e o meu pai? Largado ao vento, sinto dizer. Nós temos que encontrá-lo. E nós iremos, depois de consertarmos a casa. Ele está por aí tramando sabe lá o quê. E o que você fará quando encontrá-lo? Se o encontrar. Você é um garoto com alguns meses de treinamento. Ele é um adulto que passou décadas aperfeiçoando suas habilidades. Se você quiser ter chance contra os Templários, vai precisar disso. Vá em frente antes que eu mude de ideia. Socorro! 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 Senhor, por favor, ajude! Ele vai morrer! Não há tempo! Venha, por favor!
Ali embaixo, ele acabou de passar pela ponte. Alguém! Socorro! Me ajudem! Por favor! Alguém! Socorro! Me ajudem! Por favor! Alguém! Socorro! Me ajudem! Por favor! Alguém! Socorro! Alguém! Socorro! Me ajudem! Por favor! Me ajudem! Por favor! O que esse cabeçudo está tentando dizer é que te deve uma, senhor. Quem está chamando de cabeçudo? Você. É isso que você é. O que estava fazendo com aquela madeira? Um dos riscos de ser lenhador. Montamos o acampamento a alguns metros daqui, já que estamos cortando madeira. Queremos construir um moinho na área. Há um ótimo lugar perto da casa onde estou hospedado. Já gostei de você. Vamos dar uma olhada. Vou sentir falta da tranquilidade, mas a madeira com certeza será útil. A casa precisa de muito trabalho. Sim, e outras coisas. Encontre-me na pequena cabana na costa quando tiver tempo. Você precisa ver outra coisa. O que é? Um patrimônio.
Não! Vamos ver se não. O homem consegue voar. Ah! Ah! Por Deus! O que está afetando alguém? Por favor! Alguém me tire daqui! Vamos ver se não. O homem consegue voar. Ah! Alguém! Por favor! Obrigado! Obrigado! Você está bem? Acho que sim. Nada além de um bom susto, canalhas. O que queriam com você? Minha bolsa, que nada tinha. Então decidiram me punir. Que engraçado. Minhas ferramentas e equipamentos seriam valiosos das mãos certas. De qualquer forma, melhor seguir o meu caminho. É uma longa caminhada até a pousada. Obrigado por sua gentileza. Você não tem casa? Ah, bem. Fui um orgulhoso morador de Boston até há pouco tempo. Mas não apoiava sua majestade e fui forçado pelos reais a deixar a minha casa e minha marcenaria. Há muitos aqui que poderiam se valer dos serviços de um artesão apelidoso. Se quiser um lugar para se instalar. É mesmo? Seria muito bom.
Hoje será um dia excelente. Falam que é só um mito, mas eu tenho eles. O Capitão Kidd com certeza tinha um segredo. É só me dar um navio e tripulação e a gente descobre o que ele tanto guardava. Encontrei o capitão uma vez. Ele tinha 2 metros ou mais. Vai embora! Eu disse, vai embora, garoto! Será que você não fala a língua do rei? Ah, eu não vi você aí, meu velho. Eu teria deixado a casa em ordem se soubesse que viria. O nome do garoto é Connor. Está aqui para restaurar a propriedade. Restaurar? Restaurar? Perdoe meus modos. Ela ainda é a mais rápida do Atlântico. É claro que precisa de atenção, coisas pequenas. Mas com um pouco de carinho, ela voará de novo. Mas quem é ela? Quem é ela? A Áquila, garoto! O fantasma dos mares do norte. O barco. Um barco? Ela é um navio, garoto. Não cometa esse erro novamente. Achei que tivesse trazido ele aqui para restaurar a ordem. Parece que ele é o maior novato da fronteira. Connor... Encontre-me em casa quando tiver terminado. Você disse que precisa de reparos. Você pode? Ela precisa de trabalho.
Navios são mulheres, garoto. E sim, posso consertá-la, mas não tenho os materiais adequados. Madeira de qualidade seria bom para começar. Eu estou vendo. Em quanto tempo ela poderá navegar de novo? Basta arrumar madeira para mim, garoto. E eu arranjarei uma tripulação. Ah, aí está você. Tenho que lhe mostrar algo. Venha, dê uma olhada. O que é isso? Um livro contábil para gerenciarmos as transações da propriedade. E isso? Ah, isso foi há muitos anos. Antes da febre tifoide, antes dos templários, antes de tudo cair em ruínas. Mas tudo isso é passado. É melhor focarmos no que está adiante. Pegue o livro contábil e eu lhe ensinarei como tudo funciona. O tempo passou depressa. Meus dias foram um borrão de estudos, treinamento e trabalho. O pouco tempo livre que aqueles me davam era gasto aprendendo sobre os Templários, sobre Charles Lee e meu pai. Eu almejava confrontá-los, colocar um fim em seus esquemas para garantir que meu povo continuasse sem problemas e livre. Mas sabia que era cedo demais, que abordá-los naquele momento me mataria. E todo o trabalho seria para nada.
Paciência, controle. Essas foram as matérias mais difíceis para mim. Mas com o tempo, as dominei também. Dias se tornaram meses, meses se tornaram anos. E minhas habilidades e conhecimentos cresceram, assim como eu. Suba a bordo e enche os olhos, garoto! Não, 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 não. Não com o pé esquerdo. Nunca com o pé esquerdo. Azar tremendo. Pise com o pé direito primeiro. Mas ela é forte. Sim. Bolineira e reluzente. Ela chegará a 12 nós com vento forte. Nenhum navio daqui até Singapura é mais veloz que ela em seu melhor dia. Que tal levarmos para uma volta? E eu te mostro o que ela pode fazer. Para onde iríamos? Na verdade, ela ainda precisa de armas e oficiais para comandá-las. Vamos zarpar agora mesmo. Não se preocupe. Logo você se acostuma com o mar, rapaz. Prenda a vela principal! Peguem aquele cordame! Depressa! Vamos, homens! Vamos levá-la para onde ela precisa estar! Vamos, rapaz. Nada como presente. Rápido, garoto. É hora de você aprender. Pegue o leme. Venha, vamos. Ela não morde. Agora você está ligado. Meia vela! Ah, que lavou novamente! O que acha, rapaz? Vá para Martha's Vineyard. Encontraremos nossas armas e oficiais lá. Ela é uma embarcação ligeira, mas quanto mais rápido ela for, mais pesada fica e mais firme sua mão precisa ser. Aproveite esse trecho de mar aberto antes de chegarmos ao raso. Se você quiser, peça a vela cheia. Mais velocidade. A gente precisa de cada nó. Vela cheia. Parece que o vento está mudando. Fique alerta, Connor. Lufadas de vento podem ser difíceis de lidar. Agora, nos leve para o raso. Cuidado para não tomar velocidade lá. Os bancos de areia diminuem a velocidade, mas as pedras furam o casco dela. E se você quiser fazer uma manobra rápida, peça a meia vela. Assim ela fica mais maneável.
Atenção com as outras naus! Mantenha a sua direção para ficar fora do caminho. Cabanas! Estamos perto! Lance a âncora. Vamos aportar para comprar armas e encontrar oficiais. Olá, senhora Mandy. Parece tão encantadora quanto me lembrava. Depois de todos esses anos, você velejou até Vineyard só para me elogiar? Procuramos David e Richard Clutterbuck. Prazer em vê-lo também. Robert Faulkner, onde é que você se meteu? Desculpe por abandonar vocês daquele jeito, mas ninguém podia saber aonde estava indo. Estão trabalhando muito? Não. Entre contratos no momento. Bom, precisamos de oficiais de artilharia. O que acham de trabalhar comigo novamente? Topamos um pouco mais de pancadaria. É isso aí. A Aquila é uma embarcação esplêndida. Está sendo carregada com armas. Parece que seu amigo vai arranjar encrenca. Onde está Charles Lee? Não gosto do jeito que você fala. Garoto. Ei, é melhor não fazer isso, Beedle. Bob Faulkner virou o ama de leite? Percebeu que é um marinheiro de merda? Oh, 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 alto aí! Aqui não, cavaleiros. Bob, pegue todos os seus homens e caia fora. Vamos, rapazes. As armas devem estar prontas. Vamos lá. Aquilo. O mais velho é um templário. Com quem ele estava? Um templário? O rapaz era Nicholas Biddle. Um zé ninguém. Veleja à frente do mastro. Guarda marinho para a coroa. As armas estão prontas? Sim, mas não vamos nos precipitar. A gente encontra um alvo adequado para mostrar como funciona. Enchemos ela com uma quantidade modesta de armas para começar. Mas fique tranquilo, que há espaço para muito mais se for necessário. Meia vela.
Parece uma fragata britânica abandonada. Vai ser ótima para treinar pontaria. Vire o costado para o perto dela e quando as armas estiverem miradas, grite fogo! Bola de canhão para começar! E fogo! Muito bem, garoto! Agora todas as armas para a proa e faça o máximo de estrago possível. Fogo! Você errou. Traga ela para perto de novo. Fogo! Tem um pouco de pólvora lá. Que bom! Agora a saraivada dos canhões giratórios. Mais precisos. Acerte os barris de pólvora para incendiar o céu. Nada mal para um novato, capitão. Você aprende rápido. Quando alguma coisa me interessa. Ah, tá começando a gostar do mar aberto. Você ainda será um bom marujo. Agora é melhor voltarmos. O velho vai arrancar a minha pele por ficar tanto tempo com você. Me dá meia vela. Por que ele está atirando em nós? Por destruir propriedades da coroa. Por perturbar a paz do rei. Pode escolher. O que faremos? Só podemos contra-atacar. Afunde o cretino! Use o girador de pele, capitão! Macacos me mordam, mais um! De onde será que ela veio? Maldição! Preparem-se! Se protejam! E fogo! Atirar canhão!
meu marujo. Nada mal para a sua primeira viagem, não é, garoto? Falei que você ia gostar do mar. Agora é melhor voltar. Consegui! Todas elas! Se você conseguir o que eu quero, dou elas pra você. Simples! Você tem um navio. Pode achar todas também. Quem é aquele homem? Ele? Marujo velho que está sempre falando de umas cartas do Capitão Kidd que ele tem. Tudo bobagem, mas não machuca ninguém, então deixa ele em paz. Fale com ele se quiser, mas já aviso que não para de falar. Enfim, a Áquila está aqui para você. Se ficar com saudade do mar aberto, estaremos esperando. Agora, por favor... vá para a colina antes que o velho saia da aposentadoria só para me pegar. Semanas. E nem se despediu antes de partir. Desculpe. Então, o que está esperando? Vista-o. No passado, tínhamos cerimônias em ocasiões como esta. Mas não acho que nenhum de nós faça esse tipo. Você tem suas ferramentas e treinamento, seus alvos e metas. E agora tem o seu título. Bem-vindo à Irmandade, Connor. Bem-vindo de volta, Desmond. Você vai gostar de saber que tenho boas notícias. É mesmo? Consegui encontrar uma fonte de energia. E até que está bem perto. Faz uma viagem até Manhattan? É seguro sair? Abstergo deve estar procurando a gente. Claro que não é seguro. Mas não podemos ficar sentados aqui esperando a sorte aparecer, não é? Precisamos da fonte de energia. Sei que consegue esconder nossa movimentação. Talvez. Os Templários têm acesso a todo tipo de satélites e sistemas de câmera. Vamos ter que achar um jeito de mascarar nossa assinatura digital. Acho que eu também consigo camuflar a van. Mas não tem muito que eu possa fazer. Essa vai ser fácil. As empresas de serviços públicos locais garantiram à população que estão totalmente preparadas para o pico solar que está por vir. Espera-se que as perturbações no serviço sejam mínimas. Se eles soubessem... O que é isso? Uma câmera operada remotamente. Ela vai nos informar quando estiver em uma missão. Isto permite que a gente converse. Estamos quase lá, então escute. O artefato está em um escritório em uma cobertura na Baixa Manhattan. A esta hora da noite, uma infiltração direta será notada. Acho que é melhor você entrar por cima. Como assim, por cima? Ah!
Estão me ouvindo? Testando. Testando. Um, dois, três. Sim, estamos ouvindo bem. Pode ligar a câmera agora. Veja a imagem. Executando. Perfeito. Já tenho um belo sinal. Ah, isso é... Tem que parar. Que vista. Fala sério, Sean. Vai se danar. Caramba! Veja pelo lado bom. Aqui não tem seguranças. E veja pelo lado ruim. Um passe em falso e você já era. Cala a boca, Shaw.
Quase lá, Desmond. Quando você chegar ao topo do guindaste, acho que já vai poder dar o salto. Você... Vai dar tudo certo, não se preocupe. É melhor se preocupar um pouco. Tenho certeza de que ela estava chapada. Sean! Brincadeira. É brincadeira? Ou será que não? Estiver pronto, espere o sinal para abrir o paraquedas. O tempo é muito importante. Se adiantar ou atrasar, não vai alcançar o prédio. Agora, abra o paraquedas! Não foi tão ruim. Então, você deve ser Desmond. Não é bem como eu esperava. Mas acho que não se tem muita opção hoje em dia. Quem é você? Pergunte a seu pai. Agora me dá isso. Acho que não. Olha, não posso matar você. Mas o chefe não disse nada sobre te fazer sofrer. Então, vou te dar até. Então, quem é o maldito Daniel Cross? Por incrível que pareça, ele costumava ser um assassino. O assassino, pelo que me contaram. Mas, na verdade, era um espião da Abstergo programado para se infiltrar e destruir a organização. Como ele sabia que você estava lá? Podemos estar comprometidos? Devem ter me pegado xeretando a rede deles e mandado Cross para ver o que a gente queria. Se conhecessem a nossa localização atual, nós saberíamos... Mas eu vou dizer uma coisa. Isso não é nada bom para as expedições futuras. Instalei câmeras lá em cima. Se alguém aparecer, vamos ver. Acho melhor você encontrar uma tomada para a fonte de energia. Ou podemos voltar a Connor, se preferir. Nenhum artefato do mundo vai ser útil sem a chave.